Timbira batendo surdo, pum, e as lágrimas descendo. Ele sabia o que ia acontecer. Ele sabia. E ele chorando, rapaz. E tum, tum. Eu não sei, eu sei que a bateria tirou 10. Portelenses, eu depois de ver e admirar o carnaval que foi preparado para a comemoração desses 100 anos, nesse desfile de 2023, eu fiquei muito feliz e tenho certeza que a Portela vai fazer um desfile maravilhoso e pode contar com que vai ser uma coisa muito especial esse ano.